Fala pessoal, bem-vindos ao Papo de Scooter com Rafael Cantarelli. O meu nome é João e nesse vídeo nós vamos conversar aí com o Rafael Cantarelli, com o NetHouse 13 e com o Bruno. Pessoal, como vocês estão hoje? Beleza, meu velho? Vamos embora aqui, já começando aí a live de hoje aqui com essa galera muito massa dos canais. E vamos embora. O assunto que a gente tem hoje para falar é polêmico, né? Não, mas eu não vou falar no assunto ainda, não. Vamos embora. Fala aí, Fabião. Boa noite. Boa noite, Rafael Cantarelli. Boa noite, Bruno. E boa noite, João. Embalados. Tamo junto, é nóis. Obrigado. Massa. Fala, galera. Boa noite. Como é que vocês estão? Boa noite, Rafael, João, NetHouse. Tamo junto, galera. Show de bola. João, agora você se apresenta. Bom, pessoal, meu nome é João, eu tenho um canal Embalado aqui no YouTube e, diferente dos nossos amigos aqui, eu faço um pouco mais do que motovlog com scooter. Na verdade, eu falo sobre todas as motos que eu pego, assim como eles também já fizeram vários test drives aí. E eu tenho uma série específica sobre a NMAX, como você nunca viu, e a PCX, como você nunca viu. Se você não conhece, faça uma visitinha aí ao canal. E em breve nós vamos ter aí as PCX mais modificadas do Brasil. Vamos prestigiar os nossos amigos aí. Massa, meu velho, beleza. E o assunto que a gente vai falar hoje aqui é sobre as novidades das scooters aí para 2018, já que a Honda lançou aí a PCX 2018 essa semana. Há algumas semanas a NMAX já tinha saído aí pela Yamaha. E vamos lá começar já que a Yamaha saiu primeiro. Vamos lá. Fábio, você que fez o um vídeo falando da Yamaha. Quais foram as novidades da NMAX aí para o ano de 2018? Vamos lá, cara. Fiz o teste. Desculpa, na verdade eu fui na loja do Koda, ele fez um convite aí para todos irem visitar a nova NMAX 2018. Peguei um domingão, cara. Fui lá cedinho, a loja tava sendo aberta ainda, e eu pude, com exclusividade, depois eu fui saber que eu fui um dos primeiros canais que fez a apresentação da moto 2018. E eu fiquei bem honrado, não sabia, não esperava. E aí eu mostrei, assim, consegui mostrar no detalhe, nós tínhamos lá duas motos, uma vermelha que é a cor nova, a vermelha fosca, e a preta, a black preta, né? A black piano, né? Então, cara de estética, né? Eu vi que mudou as posições dos adesivos, do ABS, e também o banco, a costura do banco mudou um pouco, e mudou um pouquinho a anatomia do banco, né? Comparando entre os dois bancos, tanto da antiga quanto da nova, o que melhorou no banco, que eu percebi, foi a questão da aderência. O material, ele é mais aderente à sua roupa, então escorrega menos. Porém, eu não achei ele tão macio quanto o da 2017, o modelo mais antigo. Não achei mais macio. Mas assim, de estética, basicamente foram só as cores mesmo que mudaram. Fiz o vídeo no detalhe, né? Inclusive, esse vídeo é um dos vídeos que mais bombou no meu canal. Eu nunca tive um vídeo acima de 15 mil visualizações. Esse vídeo já deve estar estourando uns 23 mil visualizações. Ganhei bastante inscrito depois desse. Então, eu não esperava, fiz um vídeo bem naturalmente, como eu faria qualquer outro. E nos comentários acabou vindo algumas pessoas interessantes, como os vendedores da própria Yamaha, passando uma parte técnica que eu não passei. Depois, posteriormente, no caso, essa semana, eu apresentei um novo vídeo mostrando o que de fato ela mudou, né? Então, eu procurei o vendedor que eu tenho contato, que eu comprei já as duas NMAX que eu comprei com ele. Ele acabou mostrando para mim que ele fez um curso lá na Yamaha sobre essa nova NMAX 2018. E além das cores que mudou, ele de fato acabou confirmando que alguns inscritos me disseram foi uma recalibragem no amortecedor traseiro. Então não mudou a especificação de nenhuma peça, é mais uma recalibragem que deixou a moto mais macia. Então, se eu tô procurando alguém que tem NMAX aí para eu poder fazer um test ride e tentar ver se eu consigo ter alguma percepção dessa mudança, entendeu? Então, como a PCX ela mais mudou só as cores mesmo, eu acredito que não tem muito impacto essa mudança no amortecedor traseiro, mas é lógico que acaba sendo um benefício, né? Sim, claro. Na realidade, como a gente também ficou muito decepcionado com a Honda aí, por causa dessa, a única alteração foi a cor. Também teve uma alteraçãozinha que o pessoal também tava esquecido de falar, que o tanque ele agora passou de 8 para 8,9 litros. Isso é bem interessante. Uma coisa que a NMAX podia ter feito, né? Já que o tanque dela é pequeno. O que é que tu acha aí, João? Poderia ter esse tipo de mudança aí na NMAX? Antes de falar sobre isso, antes de dar uma de João Dinar, eu quero perguntar para o Fábio. O Fábio NetHouse, você trocaria de moto tendo visto a nova NMAX ou você acha que vale a pena esperar mais um pouquinho? Não, eu consigo falar com total propriedade que você que, assim, ó, até quem tá querendo comprar uma NMAX hoje, vale lembrar que assim, ah, mas a antiga tá mais barata. Eu iria na mais antiga por conta que, se ela, assim, até no próprio Koda que eu fiz o vídeo, ele falou assim que tava com umas condições melhores na NMAX mais antiga. Ele tinha um estoque lá ainda com a concessionária.
concessionária de umas 300 motos, ele queria queimar essas motos, e eles fizeram, estavam tentando fazer um plano mais barato. Então, para quem estava procurando aí um custo-benefício, vou comprar nova mais pela estética, mas se for custo-benefício, a antiga ainda vale a pena. É lógico que se fosse eu, estivesse comprando uma NMAX hoje, eu optaria por uma nova, para estar mais na moda e tal. Mas, assim, quem está querendo um custo-benefício, está sem grana um pouquinho apertado, poderia tranquilamente para modelo mais antigo, que é só cor mesmo, então não vi grandes mudanças para ter que investir um dinheiro a mais nisso. Você não mudaria da 2017? Não mudaria. Hoje, com a minha mão, eu não mudaria. Bem, o Rafael me perguntou sobre as mudanças da NMAX e sobre a da PCX. Veja, eu conversei sobre isso até num comentário no canal do NetHouse, porque a gente fica indignado, de certo modo, com algumas limitações da moto, né? Depois que você passa a utilizar aquele produto, você acaba esperando um pouco mais dele. E quando alguém fala que vai atualizar aquele produto, você espera naturalmente que ele te entregue alguma coisa diferente, alguma novidade. Mas eu não quero advogar para a Honda, eu não quero trabalhar em defesa da Honda, ou da Yamaha, ou de quem quer que seja, mas a gente tem que lembrar que é uma linha de montagem, né? As formas levam algum tempo para serem produzidas. Design, projeto, tudo isso tem um custo muito elevado. E a gente não pode esquecer que isso é uma empresa. Então, eles vão tirar dessa estrutura o lucro deles por anos. E por quanto tempo o mercado permitir que eles tirem? Então, assim, uma das grandes queixas que eu tenho ouvido as pessoas falarem sobre a NMAX é justamente a capacidade limitada do tanque. E é uma coisa que eu concordo plenamente com o Rafael. Se pudesse vir agora, seria muito bem-vinda, tá? Mas eu acho que a própria Yamaha, não apenas para preservar o dela, mas até para proteger os seus consumidores, de certo modo. Porque você imagina, você lança a moto num ano, no outro ano você já lança ela com modificações significativas. O valor do ano anterior vai cair bruscamente, tá? Eu acho que isso não é de interesse da Yamaha, até porque a maior parte das pessoas já compra a moto pensando no valor da revenda. Então é um pouco mais complicado. Eu acho que ainda não é a hora de mudar a NMAX, por mais que eu queira, tá, pessoal? Antes que comecem a tirar pedras aí, eu quero que a NMAX melhore, eu espero que ela melhore, mas eu acho que a decisão da Yamaha foi acertada em mudar alguns detalhes. E a calibragem da suspensão que tá deixando tanta gente. Tô esperando ansiosamente o vídeo aí do Fábio sobre se houve alguma mudança enquanto ele anda com a moto. Mas assim, decisão acertada tanto da Honda como da Yamaha em manter a moto do jeito que está, por razões econômicas, tá? Sim, sim. Na realidade, é como eu falei até no meu vídeo que eu falei sobre a PCX já tá bem acertadinha, uma moto que tá bem acertada, porém, o que é que eu acho? Tem algumas coisinhas que poderiam melhorar, mas assim, como você mesmo falou, João, a Honda e a Yamaha, elas precisam tirar isso daí. Agora sim, o que é que eu acho? Que algumas coisas que muita gente reclama poderiam já vir alteradas aí, principalmente na NMAX, que é a questão do tanque. O tanque de 6 litros, cara, é muito pouco na realidade. Brunão, o que é que tu achou aí da PCX, já que a gente que fala mais de PCX, o que é que tu achou aí da PCX, da tua opinião aí? Rapaz, João tocou em um assunto que foi muito bem apontado, né? E eu vou popularizar o que ele disse com a seguinte frase: pra que mexer em time que tá ganhando, né? É uma coisa que eu sempre falo pra galera que chega pra mim e fala: ah, mas a PCX tinha que ter isso, a PCX tinha que ter aquilo. Eu falo: cara, vê só, a PCX ela é igual no mundo inteiro, a diferença é a cor. Em alguns países tem cores diferentes do que aqui no Brasil, mas se você ver, o projeto é o mesmo, não tem diferença, assim, que realmente choque, né? Que fale assim: ah, lá na Índia a PCX tem ABS, aqui não tem. Por quê? Aqui tem que ter também. Cara, não existe. Como o João falou, o projeto é um só, tudo foi feito, pensado, elaborado para que tenha retorno financeiro a longo prazo, mas que esse retorno chegue. Então, assim, a PCX, compra a PCX, que gosta da PCX, que é um cara exigente, que é um cliente exigente, né, um consumidor exigente, cara, se não encontra nela aquilo que você espera que venha, troque a moto, vá para qualquer outra, porque não adianta você querer tentar se agradar com uma coisa que não vai acontecer. Perfeito, perfeito. Muita gente critica, dizendo: ah, a Honda podia ter trazido a Foz, a Honda, meu velho. O mercado brasileiro ainda está em desenvolvimento, a gente tem muito a crescer aí. Então, o que é que acontece? A Honda tem a 300 dela, que é SH. Ela não ia trazer uma moto para concorrer com a SH e que poderia também ainda não ter mercado, ainda não está um mercado maduro para as 300. Muita gente está esperando aí a 300 da Yamaha, como o Fábio mesmo disse, que já vai sair montado nela lá do salão do Errodas. Não, Fábio, você já disse que vai sair montado direto nela. Não quer nem saber. Vocês não têm noção, eu não estou dormindo esperando esse dia chegar. população dizendo que vai vir. Aí outros frustram dizendo que, ah, só vai vir 50 motos. Eu falei: 50, beleza, eu só quero uma.
Boa, boa. Mas assim, eu não tô dormindo, cara. Eu quero. É um foco meu, é o meu objetivo. Eu quero muito a X-Max 300. Tô trabalhando pra isso. Olha. Não, eu acho que se vier a X-Max 300, acho que vem numa plataforma bem legal. A moto vem muito bonita. Eu acho que vai ser um sucesso isso aí da Yamaha, viu? Eu acho que vai emplacar exatamente pra um mercado que já começou a querer um pouquinho mais do que as 150, 160 aí. Já é aquele mercado que já tá um pouco mais querendo investir. Chegou a downtown aí, só que a downtown muita gente já tá com um pouquinho de medo, um pouquinho de receio. Então, eu acho que a Yamaha é um produto um pouco mais confiável aí pra quem já que não conhece o mercado, né? Eu quero completar um pouquinho do que o Bruno disse com as estatísticas. Quando eu fiz os vídeos do PCX Como Você Nunca Viu, eu falei sobre as vendas da PCX e na NMAX, sobre as vendas da NMAX. Comparei as duas. A PCX, ela teve uma queda em alguns meses, mas era uma queda bem pequena, tá? Não vou precisar aqui números, mas assim, vamos dizer assim, 60 motos, 50 motos no mesmo período. E agora ela teve uma subida impressionante. Ela foi de 2.339 motos para 2.613 motos. É, tem uma rivalidade boba entre PCX e NMAX, mas no mesmo período a NMAX vendeu 671 motos em julho. Ela foi para 849 em agosto. Tem uma melhorada ativa, mas nem faz cócegas na Honda, tá? Não chega a criar um problema. Pra... No período total, a PCX no ano inteiro, 2017, vendeu a Honda, no caso, vendeu 17.795 unidades da PCX contra 6.294 da NMAX. Então, a diferença expressiva, como o Bruno falou, em time que está ganhando não se mexe. Exato. Mas uma coisa interessante aí que você fez essa análise aí, João, é que você vê que já do mês de agosto subiram as duas marcas. Então, isso quer dizer, sim, que o mercado está crescendo. Isso é muito legal. Isso. O bom é exatamente dessa competitividade, é que o mercado está crescendo junto. Tanto a Yamaha está crescendo junto com a maior venda da NMAX, quanto a maior venda da Honda. Eu acho que isso é muito legal por causa disso. É isso que a gente quer tentar aqui fazer, estimular esse mercado, o mercado das scooters em geral. Ninguém está aqui puxando para marca, para nenhuma. Até porque vieram falar, você é rondeiro. Eu não sou rondeiro, não. É porque a moto que eu tenho. Porque eu preferia estar andando de BMW. De que ia ser BMW. Mas... Eu também, viu? Na verdade, quando a montadora ela traz uma moto que ela não tem um segmento, é para ela causar um incômodo para outra montadora, para concorrente. No caso, aí a Honda fez a PCX, ela tem o quê? 2000, que ano que alguém pode me ajudar aí? Que ano que é a primeira PCX? Se eu não me engano, foi 2000. Do Brasil, 2013. Cara, isso. 2013. Então a gente tá falando aí de 4 anos de produção e ela, na verdade, ela tá sempre na frente aí por alguns anos ainda, mas você vê que a Yamaha, ela já está atingindo 50% das vendas da PCX. Então, o que a montadora pensa? Ela tinha 100% das vendas. Hoje, ela já não tem 50% que foi tomada ali para a Yamaha, já começa a incomodar. E qual que é a tendência da Yamaha? É ganhar o mercado para equiparar. O produto dela, para muitos, é melhor. Para outros, não tão melhor. Mas, assim, eu que tenho, é lógico que para mim, sempre eu vou dizer que o diferencial da NMAX é a potência. Porque para mim a potência, 5 km a mais, 5 km a menos, de velocidade, isso não muda nada. É o freio ABS. Muita gente fala que não, que não faz tanta diferença, mas para mim, que já usei, faz diferença. Então, a gente tem que colocar, não é que o freio combinado ele é ruim, mas vamos falar, o que vocês preferem? O freio combinado na PCX ou o freio ABS na PCX? Eu acho que 100% vai dizer que é o ABS. Como? Isso. Falar a mesma coisa da Yamaha. O tanque de combustível, como ela já consome mais que a PCX, ela perde muito, é muita desvantagem. 3,6 litros de uma moto que 1 litro já é reserva, cara, isso não é que pesa no bolso, mas toda hora tem que ir no posto, cara. Isso é uma coisa chata. Mas assim, é a mesma coisa. Você vai colocar as duas na balança. O que você prefere? Ela com 6,6 ou ela com 8? Todo mundo vai preferir com 8, mas quem tem pode não dar o braço a torcer. Não é muito imparcial. Ah, 6,6 litros me atende. Mas, na verdade, não é ter que ser pensar individual, tem que pensar como um todo. Todo mundo queria um freio ABS numa PCX, todo mundo queria um tanque maior na NMAX. Então, eu acho que a ideia das montadoras é equiparar as vendas, uma com um diferencial um pouco melhor que o outro. Essa briga, né, que acho que nunca vai ser idêntico, porque senão não vai ter aquela concorrência. Se a PCX vir com um freio ABS na moto, a Yamaha vai lá em 9 e coloca um controle de tração, como a X-Max já tem. Uma vai querer sempre sair na frente da outra. E pra gente isso é bom, né? Benefício pra gente, essa concorrência entre as montadoras, né? Então, acho que, na verdade, a ideia das montadoras, no caso da Yamaha, nesse momento, é chegar, ser vista e começar a ganhar mercado daqui, acho que uns 2 anos ainda. Acho que é muito, muito prematuro
achar que a NMAX vai ganhar em vendas da PCG. É muito prematuro isso. É, eu concordo plenamente com o que o Fábio Nethouse diz. A estratégia da Honda, da Yamaha, é um pouco diferente da Honda. A Honda já é dona de grande parte do mercado. Ela tem perdido espaço gradativamente ao longo dos anos, mas ela tem perdido espaço não porque ela perdeu clientes diretamente, não só por isso. O mercado de motos no Brasil, ele cresce a cada dia que passa e, em parte, eu acredito que a perda que a Honda teve em algumas vendas em relação à NMAX, ela também conseguiu manter a posição dela de vantagem, né, diante dos outros. Então, assim, por mais que a NMAX esteja vendendo, a PCX, ela não está perdendo tantas vendas assim diretamente por conta da NMAX propriamente, mas sem dúvida eu acredito que existe interferência nisso aí. Agora, uma coisa que eu acredito que vai acontecer, eu já disse no outro vídeo em relação ao segmento de scooters maiores, é que a Yamaha vai precisar ser agressiva, isso vai favorecer inclusive ao Fábio, que tá querendo adquirir uma. Assim que a moto chegar, meu amigo, eu acho que ela vai vir com preço bem docinho, bem tranquilo. A Yamaha gosta de fazer isso, lança com preço lá embaixo, quem comprar logo, acho que vai se dar bem, entendeu? Porque essa é a estratégia da Yamaha para conseguir ganhar mercado. Mas João, aqui com o valor do AdSense que a gente ganha do YouTube, tá fácil pra todo mundo pegar um X-Max desse aí. Fábio mesmo já tá, ó. Cara, meu, eu não vou ficar aqui divulgando valores, mas os valores já passaram dos 4 dígitos já. Não vou ficar divulgando, porque é chato, né? YouTube tem aquela coisa, né? Ah, não posso falar quanto eu ganho. Aí o cara que fala assim, eu não posso, né, falar o quanto eu ganho do YouTube, são por dois motivos. O primeiro, ou ele ganha muito e não quer falar para não ter que ostentar a galera pedir dinheiro emprestado. Ou que não ganha nada, vai falar assim, ah, não posso falar, né, porque, né, é chato, mas é que ganha nada, né, cara? Então já vou mandar um salve pro que ganha muito, que não tá participando, que perdeu a live hoje, que é Piero, que já tá com 17 motos, todas as motos pagas aí com o AdSense do YouTube. Ele hoje não faltou a live, mas um salve pra ele aí, e tá devendo uma live, viu? Bom, primeiramente, vou falar dele. Ele tava aqui no WhatsApp e falou assim, ó, não vou poder participar, mas manda um au! Piero tem, até esses dias ele tava com uma lead, aí tem a Pop 100, aí tem aquela Sandal, aí ele tem o Caveirão, que é a Blazer que ele acabou de reformar, restaurou, não reformou, né? Esse tipo de carro antigo ele restaura. Aí tem o Ômega, aí tem um Furgão, tinha um Celta. O cara tem uma frota, esse YouTube paga muito dinheiro. Cara, velho, esse cara tem uma frota, isso é louco. Ele tem quantas motos? Ah, eu quero uma moto trail. Ah, eu tenho aquela Sandal. Ah, eu tenho aquela moto, uma scooter mais pequenininha. Ah, tem a Lead. Pô, cara, eu quero uma mobilete. Tem a Popilete, o cara tem todo segmento, cara. Ele pode falar de. Ele é o cara mais completo aqui pra falar com a gente. Eles têm a Lead, tem a Pop 100, tem a NMAX, tem tudo, cara. Ao final do vídeo, a Receita Federal vai bater na porta do Piero, tá? Piero, agradeço esses caras aí. E Fábio, aí como você vê também que as pretensões aqui também, porque qual era a próxima moto do João aí que ele já tá programando pra pegar? Não, aí a gente aqui tava discutindo, né, pô, vou pegar o X-Max, mas tá difícil, a grana, e se realmente vai vir ou não. Aí o Cantarelli falando que, ah, eu quero ter uma Big Trail e tal. E você, João? Ah, tô vendo aí se eu pego uma GS 8200 ou se eu pego uma Hayabusa 1300, eu falei, opa aí, cara. Planejamento, velho, é planejamento. É YouTube, cara, YouTube tá dando dinheiro, proporciona os caras realizar esse tipo de sonho. Um dia eu quero ser que nem você quando quer. Isso é só um sonho, eu falo sobre os sonhos que eu tenho. Sonhar barato, sonhar com uma moto barata e uma moto mais cara é o mesmo preço, né? É de graça. É, isso é verdade. Então... Massa, massa. Agora, sim, vamos voltar aqui rapidinho aos assuntos aí desses lançamentos. Que muita gente aí ficou decepcionada, eu acho que não, acho que agradou, acho que foi legal. Eu acho que no frigir dos ovos aí foi bom, eu acho que as montadoras estão cada vez melhorando. E, cara, como a gente tava falando da Anel também, é uma opção aí pra quem quer começar. Eu acho que a Anelzinha tá aí na casa dos 7 a 8 mil reais, então acho que é uma opção bem interessante. E, velho, eu acho que o segmento de scooter só tem a crescer, como o João mesmo falou, né? Exatamente. A questão toda, cara, e é uma coisa assim que se percebe muito no Brasil, é que como a gente... É um país que está passando agora por uma crise política forte, pesada, densa. Saiu outra bomba hoje no jornal, envolvendo aí membros do Ministério Público Federal e outras coisas. Então, assim, essa incerteza política gera incerteza econômica e prejudica o consumidor final dessas motos aqui. Então,
é muito complicado a gente especular hoje, porque o mercado ele está incerto. Agora, quanto à estabilidade, o que a gente pode dizer é o seguinte: as scooters hoje são muito mais refinadas do que elas eram há tempos atrás. Hoje a gente tem scooter com ABS, hoje a gente tem scooter injetada. Antigamente era tudo carburado. A Raul Jouet trouxe algumas motos carburadas hoje para o Brasil por conta da baixa manutenção delas, preço barato e etc. Mas assim, hoje a gente tem uma referência tecnológica, uma referência mais para baixo custo. Antigamente a gente só tinha uma delas, né? Então assim, esse mercado ele vai crescer. A scooter é muito prática. Você coloca coisas embaixo do banco, você pode fazer várias coisas diferentes. Então, assim, eu não tenho dúvidas que esse mercado ainda vai prender muita gente. Tem uma pequena tese também, né? Que a gente fica reclamando, muita gente reclama. Ah, mas poderia ter vindo com um tanque maior, poderia... Mas se a gente for olhar aqui no nosso portfólio aqui, ó, a gente tem, nós temos a NMAX, nós temos a Lead, então, scooters, porém, uma maior, outra menor, ó, pra você ver, a NMAX cabe um capacete, a Lead cabe dois capacetes. Então, a gente tem a NMAX, tem a Lead, tem a PCX, tem a City Class, Citycon, tem a Kim, a gente tem muita moto, cara, é que acho que mais a gente tem que olhar um pouco mais pro leque e ver qual se encaixa melhor pra gente. A gente tem aquela muita coisa de ficar reclamando, ah, poderia ter um ABS, ah, poderia ter isso. Mas tem scooters com ABS, tem scooter com tanque maior, tem scooter que caiba dois capacetes. É que a gente quer tudo numa moto só. E aí acaba, né, não, a gente não, o sonho perfeito não acaba não existindo, mas procurar o custo-benefício que a gente fala, né, acaba que a gente consegue chegar num denominador comum aí, que é escolher a moto que se encaixa pra gente. Então, talvez a gente tenha que olhar um pouco mais o leque do mercado e ver qual é melhor do que a gente ficar falando, ah, poderia ter vindo. A gente fala isso porque a gente quer a moto perfeita pra a nossa moto, né, mas nem sempre é assim. Exatamente. É, na realidade, isso. Eu acho que nunca vai ter a moto perfeita. Nunca. Você sempre vai ter algum detalhe que a outra é um pouco melhor. Mas é o que eu digo, a gente tem que tentar pegar a moto que mais atende às nossas necessidades. Não, Brunão? Com certeza. O que o Fabião aí falou foi justamente aquilo que eu falei um pouco antes. É que, no caso, se você não tá satisfeito com o que a moto tem oferecido, troca de moto, velho. Você vai ser um cara infeliz, insatisfeito pro resto da sua vida. Porque você vai ficar esperando de uma super empresa, né, de uma não, de várias super empresas, uma coisa que você quer. É praticamente uma personalização exclusiva. Então, assim, procure a moto que mais se encaixa com o seu gosto, com as suas vontades e com a sua condição financeira, que isso é muito importante. Não adianta você falar assim, ah, por exemplo, a galera tá desfocando um pouquinho agora de scooter, mas falando de moto ainda. A BMW G310R, 21 mil. A galera fala, ah, mas eu prefiro mil vezes comprar uma 4 cilindros. Beleza, velho, mas a 4 cilindros vai ter a tecnologia que a G310R tem? A moto veio com tudo por 21 mil reais? Não tem, velho, não tem. Então é aquele negócio. Não adianta você ficar olhando a felicidade de um ou do outro se você não consegue ficar feliz com o que você tem. Você tem que estar feliz com aquilo que você pode comprar, o que você pode manter, entendeu? E o resto a gente vai levando. E agora sim também, como a gente fala, se a gente não tem a moto perfeita, a gente faz feito um cara que também faltou aqui na live, Márcio da Branquinha. Dá aí um salve pro Márcio da Branquinha. A moto dele já tá com escapamento, já tá com suspensão alterada, o cara botou um nitro, a moto tá pegando 190, a PCX dele tá batendo 190 km por hora. E a Big Trail, se vocês assistirem o último vídeo dela, ele encara buraco, ele pula, rapaz, ele sobe serra com aquela moto. É quase um boi bandido. Não, agora também, ele já botou um pneu de cravo também, já tá também fazendo trilha com a PCX dele. Salve aí, Márcio, velho, você faltou hoje também, viu? Cara, e falta estrear aqui também com a gente o Fábio de Max Santa Catarina, né? Ele nunca participou da live com a gente, né, cara? Max, é verdade. Mas Márcio aí também só vive viajando, aí tá difícil, o cara já vive em Dubai, né? É difícil, patrocínio, mas vamos lá, ele vai arrumar um tempinho também pra gente aqui. Patrocínio é tudo, o cara vai pro deserto da cama, o cara vai pra São Paulo, lá de fato. Meu, o YouTube proporciona isso aí, galera, o pessoal não vem, todo mundo começa, vai virar um monte de motovlog depois de ver esse vídeo aqui, cara. Todo mundo vai querer ver no YouTube, cara, porque dá dinheiro, o pessoal dá... Cara, a gente tá rico. Isso. Acho que assim, acho que o que a galera queria muito compartilhar, saber da gente, principalmente a gente que tá sempre andando nas scooters e que tem canal de scooter e que gosta de compartilhar esse tipo de informação, é mais isso. Na minha opinião, eu gostei, eu acho que assim, valeu a pena. É, a minha PCX mesmo, eu também não penso em trocar agora, porque eu não vi que nada vai, não teve nada que vai me agregar muito na troca dela. Foi interessante isso também que o Fábio falou em relação a você. Caso você não tenha essa necessidade de pegar a nova, pega a antiga, tem muito em estoque também. Hoje
mesmo até uma pergunta que fizeram aqui no canal, porque o cara chegou falando, ah, eu consegui encontrar um PCX 2017, 0 km, por R$9.500, se valia a pena. Eu disse a ele, pegue na hora. Você tem que dar uma 2018, mas tem que emplacar ainda, que o pessoal esquece esse tipo de coisa. Vai ter o custo do emplacamento. Então, assim, às vezes você pega a 2017 zero com um valor bem menor e vale muito a pena aí. Sem dúvida. Com certeza, com certeza. Uma, só para fechar assim um pouquinho, com relação à soma do couro, a PCX. Teve um evento que o pessoal fez aqui em Recife, e até eu coloquei assim, o nome do evento foi Mesa Redonda com a Honda. A gente teve a oportunidade de conversar com os engenheiros da Honda aqui no Brasil. Vieram também alguns caras lá do Japão mesmo, cara. O cara com um tradutor assim do lado na hora e tal. Foi uma noite super agradável que a gente teve aqui. O pessoal falou assim, bateu muito nessa tecla da cor. E depois eu fiquei na curiosidade, chamei o funcionário lá da Honda, Rodrigão. Rodrigão, um abraço. E eu perguntei pra ele, cara, por que tanta preocupação com cor se a galera, né, às vezes compra a moto de uma cor e envelopa ela todinha de outra cor? Aí ele falou, cara, é o seguinte, a PCX hoje, ela, vamos dizer, ela é a menininha dos olhos da Honda hoje, aqui no Brasil, tá? Então assim, a gente não quer deixar um público que tá crescendo cada vez mais saturado de ver a mesma moto com as mesmas cores nas ruas. Assim, que a galera espera de fato para PCX, não vão acontecer. É questão de ABS e tudo mais. Serão cores, cores, cores. Pode esperar que talvez 2019 venham novas cores, entendeu? 2020, até lá na frente. Então, quem quer público de PCX, pensa nisso. Você vai ver 20 motos na rua, 10 serão PCX. Imagina você ver 10 PCX da mesma cor, velho. Você enjoa. O que que acontece com um produto que enjoa? Você não quer ver mais. Você quer dar fim nisso. Ninguém aguenta mais ver. Quem aguentava ver carro branco na época da moda de carro branco? Ninguém aguentava mais. Quando passava um carro branco na rua, você perdeu interesse. Às vezes era uma Ferrari linda, caríssima, só que era branca. Ninguém aguentava mais ver carro branco. E eu acho que é mais ou menos essa linha de raciocínio da Honda. Sinto muito pra vocês que esperam tudo isso. Até porque, vou até abrir um parênteses aqui, até pra gente talvez já deixar o assunto pra próxima. Imagina se a PCX aqui no Brasil acompanhasse as mudanças que acontecem na Europa. Não tem mais na Europa PCX com motor de 150 cilindradas. Só tem 125 cilindradas. Imagina. Na realidade, Bruno, ela não foi nem lançada 150 lá, tá? Ela sempre manteve 125. Ela já foi 125 e manteve 125 por causa da legislação lá, para poder conseguir que a pessoa que tem habilitação de carro pilote uma scooter sem precisar ter habilitação de moto. Eu acho que isso era muito legal se a gente conseguisse, que a nossa legislação conseguisse se adequar a isso daí, velho. Imagina o público da scooter pra gente, se a gente conseguia. Mas eu acho que é legal até a gente poder falar isso numa próxima live, pra live daqui não ficar muito comprida. Eu acho que seria muito legal a gente puxar esse assunto aí. Facilitaria bastante, né, o acesso das pessoas. E imagina o trânsito que não abriria, porque, pô, hoje você vê uma pessoa com um carro sozinho. Ali poderia ser uma moto, uma pessoa. Então já vou deixar aqui uma chamada pro próximo vídeo meu do sábado, vai ser exatamente sobre isso. Eu fiz um vídeo, já tá até publicado, só que só vai sair no sábado às 11 horas da manhã, que é exatamente o trânsito aqui em Recife. Eu mostrando o meu deslocamento na íntegra, eu saí de casa até o meu trabalho em Boa Viagem, de Olinda a Boa Viagem, e você vê a quantidade de engarrafamento que eu passo. Cara, foi absurdo. Velho, é um negócio que é a gente que sofre, imagina a galera de São Paulo. Mas é legal você falar isso, porque a gente sabe aqui que a gente vive um inferno aqui de trânsito, e a gente pensa que talvez os outros estados não passam o que a gente passa, né? Mas aí mostra, é legal você mostrar isso, que a galera de São Paulo e de outros estados vê também que trânsito é em qualquer lugar do país, né? É só em São Paulo. Legal. Beleza, galera. Basicamente, a gente conseguiu falar aí nesses novos lançamentos, que como não tiveram muitos lançamentos também, a gente teve daí a falar muito dessa parte de cor e parte de customização aí da moto. Tô de bola. Pra mim tá ótimo. Gostei pra caramba. A gente tem que voltar a fazer mais vezes. Sempre com esses temas, assim. É legal, Rafa, porque você dá essa oportunidade pra gente, que assim, eu não tenho essa habilidade de fazer esse tipo de documentário, de vídeo, assim. E você acaba proporcionando a gente dar a nossa opinião também, né? A gente tá sempre... Eu tô sempre em cima da moto. Eu não tenho... Tem que estar atento ao trânsito, você não consegue dialogar, bater esse papo com outras ideias também. Bom, galera, obrigado aí por mais um vídeo aqui no canal do Rafael Cantarelli, o nosso astro. Fiquem com Deus, beijo na T-House, obrigado Bruno, obrigado João. Pra quem não pôde estar aqui, Marcinho e Piero e o Fábio de Animax Santa Catarina, um abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tamo junto aí, galera. Pessoal,
Muito obrigado pela oportunidade de estar aqui, Rafael. Parabéns pelo seu trabalho. Parabéns aí ao Net, ao Bruno, pelo trabalho cuidadoso que vocês fazem de mostrar sempre um ponto de vista imparcial. Acho que isso é muito importante para as pessoas que assistem, que acompanham o conteúdo da gente. E deixar os parabéns aí para vocês pela disposição e por tudo que vocês têm feito aí por esse segmento no YouTube. Um forte abraço a cada um de vocês. Me visitem lá no Embalado, aqui no YouTube. Um abraço. Nossa, me comoveu. Esse garoto fala bonito demais, gente. Ô, velho, já que você abriu, você tem que fazer o final, velho. Faz o encerramento aí, dá um boa noite a lá William Bonner. Mas falou, né? Mas se despede aí, Brunão. Galera, mais uma vez, muito obrigado pelo convite, por fazer parte aqui dessa turma fantástica. Rafael Cantarelli, João do Embalado, Net House. Obrigado mesmo. A galera que não pôde participar hoje, Pierão, Fábio, Marcinho. Abraço para vocês também. A galera que está nos assistindo, continue nos assistindo. Fiquem ligados aí aos canais da gente aqui, que sempre terão novidades, beleza? Abraço e boa noite. Valeu, galera. Você sabe que toda quinta-feira tem papo de scooter aqui no canal e também tem vídeo toda semana. Então você já se inscreve aí, se inscreve no canal de todo mundo, que vale a pena acompanhar o conteúdo de todo mundo, que a gente fala muito sobre scooter. E do jeito que começou, vai acabar. Não foi igual, não. Vai ser diferente, porque hoje quem tá abrindo e começando aqui é o nosso locutor oficial aqui dos canais aqui. João, meu velho, termina aí com o boa noite do João. Eu quero desejar a todos uma boa noite, um bom dia e uma boa tarde, caso vocês estejam assistindo em horários diferentes. Sejam sempre muito bem-vindos aqui ao canal do Rafael Cantarelli, um lugar onde você vai encontrar informação de qualidade, sempre muito imparcial. Eu quero desejar um forte abraço a cada um de vocês. Voltem sempre. Tchau, tchau. Papo de Scooter com Rafael Cantarelli, como você nunca viu.